Em palestras emblemáticas, o lendário físico discorre sobre as complexidades que cercam um dos mais fascinantes mistérios do universo. Em 2016, Stephen Hawking participou da série de palestras BBC Retail Lectures, promovida pela rede de televisão britânica BBC e transmitida pela rádio BBC 4. A cada ano, uma figura proeminente em sua área é convidada a discorrer sobre temas relevantes. Naqueles meses de janeiro e fevereiro, Hawking falou sobre um assunto que há décadas ocupa lugar de destaque em suas pesquisas: os buracos negros. Em duas exposições memoráveis, um dos maiores gênios da atualidade argumenta que, se pudéssemos compreender como os buracos negros funcionam e como eles desafiam a natureza do espaço e do tempo, seríamos capazes de desvendar os segredos do universo. Insights de toda uma vida são apresentados com a lucidez e a já conhecida verve cômica de Hawking, acrescidos de notas explicativas que situam o leitor nos trechos mais cruciais. Enquanto a maioria dos especialistas se conforma com o fato de trabalhar com temas praticamente ininteligíveis para o público geral, Stephen Hawking tomou para si o papel de grande paladino da divulgação científica, e nesse pequeno livro, mais uma vez, extrapola todas as expectativas. O livro conta com introdução e notas de David Shukman, editor de ciências da BBC, e ilustrações úteis e divertidas, que complementam a maneira bem-humorada como Hawking expõe suas ideias. Hawking consegue explicar algumas das questões mais complexas da física cósmica com uma combinação perfeita de clareza e sagacidade. The Observer. Uma mini-biografia sobre o autor. Stephen Hawking foi professor lucasiano por 30 anos da Universidade de Cambridge, uma das mais prestigiosas cátedras de matemática do mundo, já ocupada por Isaac Newton. Exerceu o cargo de diretor de pesquisa do Departamento de Matemática Aplicada e Física Teórica e fundou o Centro de Cosmologia Teórica da instituição. Considerado um dos físicos mais importantes da história, recebeu inúmeros prêmios e honrarias, incluindo a Medalha Presidencial da Liberdade, a maior condecoração civil dos Estados Unidos. Além de uma breve história do tempo, seus livros para o público geral são O Universo numa Casca de Noz, Buracos Negros e a autobiografia Minha Breve História, lançados pela editora Intrínseca, e também o grande projeto e coletânea de ensaios Buracos Negros, Universos Bebês. Hawking morreu em 2018, aos 76 anos, em Cambridge,